Brastemp apresenta Gurumã em Casa. Alô, Dani? E aí, cara? Vamos pra festa com a gente? Que festa, Gil? Sábado à noite eu quero ficar em casa, cara. Ficar em casa, Daniel, no sábado à noite. Por que vocês não vêm pra cá? Dani, tô ficando com cima dessa casa. Então por que vocês não vêm conhecer? Eu descongelo mais... Papagaio! Pô, um papagaio! Gente, Dani tá tomando alguma coisa? Oi. Desculpa, eu sou sua vizinha aqui do lado. É que meu papagaio... Tá ali na cozinha. Entra. É que ele tava aqui em cima. Ó. Chacrinha! Calma, calma que ele tá aqui dentro. Ah, Cris. Daniel. Será que não tem um número, tipo 189, que se liga? Polícia Florestal? Ele tá aqui, ó. Cuidado, ele bica. E vai levar o troféu... Que bobada. Ah, abacaxi! Olha, desculpa, nem sei como te agradecer. Obrigada, tá? Eu sei. Como você pode me agradecer? Ali, ó, na cozinha. É uma receita portuguesa. É a primeira vez que eu tô fazendo. Eu ia adorar se você pudesse ser minha cobaia. Me dá 15 minutinhos? Ótimo. Brastemp Gourmand. A linha que é assim, uma Brastemp.